E aí, meu povo, tudo bom com vocês? Começando por aqui mais um vlog com essa cara toda cheia de espinha e uma preguiça do tamanho daquela preguiça real no couro. Mas eu tenho que começar a acordar. Gente, a minha casa tá uma zona, espia, parecendo que passou um furacão. Tanto de roupa para dobrar, roupa jogada no chão. O chão tá sujo, o banheiro tá porco, não tá sujo não, tá imundo. É, a pia tá transbordando, tem um cuscuz ali que eu vou fazer. Aqui tá todo sujo ainda das caixas que eu tava fazendo ontem, não limpei. Olha o tanto de caixa que eu fiz, menina do céu. Olha, esse fogão tá mais ou menos. É, o que mais, o que mais, o que mais? Tudo isso que vocês estão vendo. Primeiro eu vou limpar este banheiro. Vou usar esse negócio aqui, o Veja Espinha. E eu não vou mostrar lavando o banheiro, porque quando eu vou editar este vídeo, eu vi que minha roupa estava muito depravada, né? E eu não sou como aquelas meninas que ganham, que diz que tá lavando a louça e tá mostrando rabicó. Não, não posso mostrar, não. Então é isso. Bora para esse vlog, começando aqui, jogando esse troço no banheiro para dar uma amolecida na sujeira. E depois a gente vem aqui fazer esse cuscuz. Primeiro eu faço cuscuz, né? Porque senão eu vou morrer de fome até lá. Aí depois eu vou lavar essa louça. Mas primeiro colocar esse cuscuz de molho. Taquei aqui um sal, que parecendo que eu ia alimentar uma vaca. Mas eu joguei a metade do sal fora. E joguei água normal. E tô mexendo, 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 mexendo. E eu vou deixar estufar ali. Né, neném? Aí começa a saga da louça, gente. Bota a louça pra cá, bota a louça pra lá. Olha, não tem mais nem onde botar a louça. Os armários já estão tudo jogando a louça pra fora. Aí, antes de lavar a louça, eu arrumo a louça, né? Eu deixo tudo arrumadinho. E isso fazendo com o maior cuidado pra criança não acordar. Porque se ele escutar uma agulha cair no chão, ele acorda, né, Arara? Aí eu dou toda essa arrumada, tiro o lixo, que às vezes tem alguma sujeira na pia, organizo a louça, tudo, separo as colheres para um lado, copo para o outro, aí eu começo. É quando eu dou uma aliviada, né, na pia, aí eu começo a lavar. Mas antes de tudo, eu lavo esse negócio aqui, que eu estou precisando urgentemente comprar outro. Eu quero comprar aquele é tipo de ferro, sabe? De aço, sei lá. Eu vi um rosê, muito lindo, gente. Em nome de Jesus. Ô, menino, cala a boca. Em nome de Jesus, um dia eu vou conseguir. A pessoa grita e depois me falar de Jesus. Ah, é isso aí mesmo. You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back. Right back, you say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back, but you love me like that.
Não consegui terminar a louça e o bebê já começou a chorar. Então fui lá dar um TT pra ele, porque senão ele ia acordar e não ia deixar eu fazer mais nada. Então eu vou lá e faço ele dormir de novo pra poder continuar. Precisava lavar o banheiro e a minha vassoura que meu marido comprou esses dias já tinha quebrado, porque as vassouras de piaçaba não vale nada. Aí eu tô aqui procurando um prego, minha gente, pra mim resolver os porém. É, menina, tira o pé daí. O menino tá botando o pé dentro, em cima do celular, minha gente. Ainda acha ruim. Opa. Sim, aí eu peguei aqui a vassoura, né? Eu pedi pro meu marido consertar. Ele não consertou, porque nós vamos lá e conserta, que nós somos é macho. Machucada. Aproveitei e levei o lixo pra fora. E fui consertar a bendita da vassoura, minha gente. Era uma bate, bate, bate aqui, bate acolá. E engraçado que o cabo não cabia dentro do buraco. Não sei que arrumação é essa, porque esse cabo veio aí dentro e daqui a pouco ele não cabia mais. Aí eu não entendi, foi nada. Eu tive que amassar o cabo. A minha cara. Eu tive que amassar ali a ponta do cabo para ver se ele entrava um pouquinho aí dentro desse buraco da vassoura. Minha gente, uma guerra. Aquela guerra diária de todo brasileiro, né? Tudo dá errado. Aí eu já lavei o banheiro, que eu falei pra vocês, eu não ia mostrar, né? Mas eu já lavei, ficou assim. Tem muita diferença não, mas já tá limpo, pelo menos. Voltei, bendita pia, gente. Eu volto pra essa pia pelo menos umas 1.500 vezes por dia. Sério, uma coisa de louco. Vou na pia, não consigo terminar, e daqui a pouco faço outra coisa e a louça ainda tá lá. E eu não sei, parece que brota. É uma coisa assim, sem fim. É uma batalha que você nunca vence. A pia da casa. Aí também toda hora eu paro, gente, pra fazer alguma coisa. Eu nunca consigo começar e terminar a fazer alguma coisa, sabe? Toda hora ou para porque chega um pedido, né? No caso aí não, porque tava fechado o restaurante. Mas ou para pra atender as crianças, para pra atender marido, para pra fazer uma comida. E essa danação, o dia todo. Terminei de lavar a louça, lavei a pia, porque eu gosto de ver essa pia limpinha. Gosto de ver enxuto, mas ela nunca fica, pois então fica molhada. É, essa tábua aqui, a bicha tá amarela assim, que eu cortei uma cenoura aí e não coisou mais. Aí eu passei esse produto. Esse produto, ele não tem cloro, porque a última vez que eu usei um produto com cloro, eu quase morri. Intoxicado. Ai, menino. Outro fica pendurado na minha cabeça. Gente, ô criança! O que eu tava falando? Não sei. Parei um pouquinho para comer, porque saco vazio não para em pé, né? E eu tenho que ficar em pé para arrumar tudo isso daqui. Minha gente, que bagunça, meu Deus do céu. Botei aqui o super look, para mostrar minha barriga de tanquinho para vocês. Tem que arrumar tudo isso aqui, cara. Que preguiça, meu Deus. I don't know, I lost count of myself.
E depois de encontrar o berço certo para cada caixa, eu vim fazer a tampa, né? Eu fiz um arquivo no Word e tô aqui com os meus três meninos que acordaram tudo de uma vez só. E aquele momento de paz, de sossego, só meu na casa já era, né? Aí eu tô aqui fazendo as coisas com o neném no colo. Eu tô ainda bolando o tamanho certo, né? Pra caixa. Pra fazer tudo de um tamanho só e pronto, acabou. Porque senão eu fico medindo caixa por caixa e não ia dar tempo de terminar as caixas pra começar a produção de Páscoa. Aí tô aqui com o neném no colo e é assim que a gente vai. Hora de imprimir os arquivos que eu fiz aqui da tampa. A minha impressora, gente, ela tem dificuldade de puxar papel grosso nela, só puxa papel ofício normal, igual todas as impressoras. Então tem que ficar aqui de guarda, vigiando ela, para ver se ela faz o serviço direito. Consegui colocar o bebê para dormir de novo e vou dobrar essa roupa aqui, pra ver se dá uma aliviada, né, na situação da casa, gente. Começo primeiro pelos lençóis e depois vou dobrando, separando tudo. Eu vou fazendo pilhas aqui e depois eu vou guardando. Até porque meu marido ainda tava dormindo, então não dava pra ficar abrindo lá o quarto toda hora. E dos meninos eu coloco lá na cama e eles colocam no negócio lá de guarda-roupa deles. Inclusive, preciso urgentemente comprar um guarda-roupa pros meninos. Ou aquelas sapateiras, sabe? Eu tô doida pra comprar aquelas sapateiras que tem um zíper. Aquilo ali já serve. Melhor do que contar. Bom dia, coisa deliciosa. Bom dia, aqui no meio dessas roupas, mamãe. Botice, não tem um espaço pra esse neném ficar, não? Não tem não, meu amor. Bom dia? Bom dia? Que amorzinho, mãe. Fofura. Neném já acordou, deixei com o pai, tô aqui dobrando roupa, gente, que é um tanto de roupa, olha. Pobre, não tem quase nada na vida, mas o único bem que tem é roupa. É um monte de pano velho que junta tudo, não vale nada. Mas tá aí,
É pano pra dar e vender, minha gente. Tem roupa aí que eu nem uso, mas todo dia eu dobro essas bênçãos. Por isso que de vez em quando eu faço uma limpa, assim, sabe? Eu pego e jogo tudo fora. Daqui a pouco eu tô quase nua. Compro outros panos velhos. Ai, meu Deus do céu. Ô, ciclo abençoado. Doida pra me vestir bem, gente. Sabe? Se você me perguntar qual é o sonho da sua vida, me vestir bem, me vestir igual uma dama, assim, com aquelas roupas caras que dura quase uma década. De tão boa que é. Aí eu tô aqui dobrando essa roupa, gente. Eu não troco pano de cama 10 vezes por semana, não, que eu não sou nem doida. Vocês já viram como é que é aqui a guerra pra lavar uma roupa, né? Eu coloco o tanquinho praticamente na sala e vou batendo roupa e levando lá pra casa do cacete, sobe meio mundo de escada e coloca a roupa lá pra lá. Então é tudo muito difícil. Então eu não fico trocando pano de cama o tempo todo, não. Eu troco uma vez só na semana, tá ótimo. E esse cobertor aqui, eu uso só pra enfeitar a cama. Só pra isso mesmo. Toda noite eu tiro ele. Aí todo dia eu boto ele. Ai, aquele famoso bate, sacode e veste, né? Que tá osso. Uma amiga minha aí, uma amiga do canal, ela até me deu um dinheiro, meu amigo, meu Deus. A situação tá tão crítica, você não aguenta mais ver esse pano que vocês até me dão dinheiro pra eu comprar uma coxa nova. Mas assim, brincadeiras à parte, ela me deu um dinheiro pra eu comprar. Só que como eu tô devendo o cartão, o dinheiro ficou trancado lá, né? Eles não deixam mexer no dinheiro enquanto eu não pagar o cartão. Mas logo, logo vocês me verão com uma coxa de cama nova. Também não consegui comprar na Shopee porque lá não tem opção de você escolher. E eu não quero passar raiva, né? Já pensou, a menina gastou dinheiro pra me dar um presente quando chega aqui. Não é legal, não é do jeito que a gente quer, né? Então eu prefiro pegar esse dinheiro, juntar mais um pouquinho e comprar lá na Americana. Que essa daqui que eu comprei foi na Americana. E eu sou apaixonada nessa coxa de cama. Só não lembro quanto que foi, mas acho que foi 150 por aí. Esse não é coxa de cama, né? É cobre leito que fala. Pra mim é tudo a mesma coisa. Ah, eu tô arrumando aqui, jogando os coisas vazio fora. Arrumando não, né, gente? Eu tava intocando as coisas ali dentro daquele cesto, porque se você abrir aquele cesto, as coisas fazem assim, voa na tua cara. Desse jeito, mas é assim que eu faço, porque eu não fico alisando casa muito também não, que eu não tenho tempo pra isso não. Aí agora eu tô varrendo aqui. Meu Deus, que tanto de menino em cima de mim, meu Deus, eu já tô com calor. Os meninos estão tudo aqui em cima olhando o vídeo. Gente, eu acho que esses meus vídeos são os vídeos mais malucos desse YouTube. É uma narração muito doida. É o passado com o presente acontecendo ao mesmo tempo, né? É, tô aqui varrendo essa casa. Mó animado. Botei no ângulo diferenciado, bebê. Porque ela é a filmmaker dela. Coloquei aqui, diz que pra baixo, pra você rever a minha vassoura linda. Aí eu vou arrumar a coxa de cama. Né? Pelo menos o quarto já tá ok. Eu arrumo pelo menos um cômodo pra dizer assim, eu fiz alguma coisa. Fiz alguma coisa na minha vida. Vou jogar um bom ar aqui, a pessoa tão lesa que não sabe nem apertar o negócio. E fica assim. Desliga a luz, mulher. Pronto, desligou. Tchau. Voltamos pra pia. Ah, tá. Pelo menos é pra fazer comida. Achei que era pra lavar a louça de novo, gente. Não aguento mais ver essa mulher lavando louça, cara. Aí tô aqui fazendo uma mortadela. Se você viu o meu vídeo de compra, né? Ultimamente só se come mortadela nessa casa, que tá osso, gente. Aqui não dá pra fazer muitas coisas diferenciadas, não, porque carne tá valendo ouro. Aí eu faço uma coisa diferenciada com mortadela, né? A carne do pobre. Até o ovo, gente, tá R$18, Deus me defenda. Aí eu faço sempre alguma coisa assim, né? Pra ficar legalzinho. Boto um negócio diferente, um tempero diferente. Eu não vou mentir pra vocês, não. Eu não gosto. Não sou fã de mortadela. Eu posso fazer coisa mais diferenciada que for, mas eu não gosto. Não é uma comida que me atrai. Eu sou uma pessoa de um paladar muito chato. Se não tiver uma comida que eu gosto de comer, eu fico com fome. Ou então eu como cuscuz, mas eu não gosto de comer contrariada, sério. Mas a galera aqui em casa come, né? Então eu capricho pra eles. Eu comi isso daí, mas sem vontade, mas graças a Deus, né, minha gente?
Tô reclamando não, só tô falando que eu não gosto. Não gosto de comer mortadela, assim. Pra mim não é uma comida de comida, sabe? Mortadela pra botar uma fatia de um pão. E olha lá, eu nem sou muito fã mesmo. E é isso, aí eu coloquei um ovo. Quer dizer, coloquei dois ovos aqui. Extrato de tomate. Coloquei pimenta do reino. E pra dar um sabor diferenciado ainda, eu coloquei queijo ralado, minha gente. Botei queijo ralado. Pensa numa sopa de mortadela, né? Ficou uma mistureba, mas todo mundo gostou aqui em casa. Então, amém. Fiz também um arrozinho. Fiz simples. Eu faço sempre 1 quilo de arroz pra congelar o resto, porque eu não tenho tempo de cozinhar todo santo dia. E aqui tá meu feijão. Fiz esse feijão com um pouquinho de carne que eu comprei lá no mercado. Carne de porco. Aí eu coloco carne de porco, coloco folha de louro, tudo pra dar um tchan. E aqui esse negócio, eu não tenho nenhum nome pra dar pra isso. É mistureba de mortadela. É isso aí. Dei banho no bebezinho, no bebezão no caso, né? E aqui a gente super curte essa rotina do banho dele, sabe? Eu brinco bastante com ele, a gente conversa bastante. Ele ama esse momento de limpar a orelhinha. Ele fica parado, gente. Ele tem o mesmo vício que o pai dele. Ama essa coceirinha no ouvido. Aí, enquanto isso, eu vou conversando com ele. Eu canto pra ele, gente. Ele ama esse momento. É o nosso momento. Aí eu cuido do cabelinho dele, cuido da pele. Faço toda a limpeza. Na orelha, no umbigo, todo, deixei ele todo limpinho e todo cheiroso. Ficou gostoso? Ah, tá muito lindo, cara. Você tá muito gostoso. Essas perninhas. Dá tchau. Dá tchau, titias. Tchau, titias. Hoje eu tô lindo. Vou pra balada do TT. É, falou em TT, já fica animado. Agora é hora de arrumar minhas outras duas bênçãos. Graças a Deus, os meninos, né, já conseguem fazer praticamente tudo. Já tomam banho sozinho, se vestem sozinho. A única coisa que eu ainda faço é arrumar o cabelo, principalmente da Sofia. Do Caio, nem tanto. E eu tô aqui passando pente fino, gente, porque eu esqueci de preparar as crianças pra ir pra escola, né? Tomar aquele negócio, sabe? Vermectina, sei lá qual que é o nome, pra não pegar piolho e tal. Então eu tô aqui tirando piolho e tô nessa guerra, gente. Não vou mentir pra vocês. Tá com piolho mesmo. O Caio, quando veio da casa do pai, veio cheio de piolho. E a Sofia. Do Caio eu consegui tirar tudo. E da Sofia ainda tô nessa guerra. Porque o cabelo é maior, eu acho. Aí sempre fica uma lendezinha, alguma coisa. E acaba que dá de novo piolho. E tô nessa guerra, minha gente. Aí tô aqui limpando a cabeça dela.
E pintia para um lado, pintia para outra. Eu tentei fazer um penteado, ela não quis, eu tive que tirar de novo o penteado. E é assim, ser mãe de menina tem essas coisas. Você tem que estar ali tentando agradar, porque a gente sabe como é que é ser mulher, né? Pronto, Sofia já tá nos trinque, linda, belíssima. E agora o Caio para arrumar. Toda enrolada aí com essa camisa, gente. Tive que tirar, colocar de novo. E vou também passar o pente fino nele, porque só limpar a cabeça de um não adianta, né? Ainda mais eles que dormem junto. Então, por mais que o Caio não esteja com piolho, eu passo pente fino de todo jeito também pra, né, pra ter certeza que tá tudo ok. O Anthony também eu não passo direto porque ele chora muito se passar pente fino, se passar pente no cabelo dele. Se vocês repararem, eu penteei o cabelo dele só com os dedos. Ele não gosta que eu passe pente, ele chora. Mas eu sei que ele não tá com piolho, não, que eles não ficam muito, muito grudado. Os dois aí, o problema é que eles dormem junto, né? Aí eu preciso passar o pente fino, mas quem tá mesmo com os bichinhos na cabeça é a Sofia. Mas a gente vai vencer essa batalha, né, filha? Já tô aqui imprimindo um panfleto, ó. Um panfletinho pra ir na hora que o cliente pedir. Na hora que eu for entregar a encomenda, gente, eu tô bem cansada já. Eu já vou comer, eu já vou tomar um banho pra descansar, porque tá fogo. Tô bem, bem, bem cansada mesmo. Deixa eu sair aqui que eu vou mostrar pra vocês. Ó, esse aqui é o papelzinho que vai na hora que a gente mandar o ovo já, né? O ovo da Páscoa. Aí eu vou fazer outro agora, meio que pra divulgar que a gente já começou a vender os ovos da Páscoa. Pera aí, vou mostrar pra vocês. Ó, gente, esse daqui é o bilhetinho que eu vou mandar junto com qualquer pedido. Tipo assim, o pedido do delivery normal, o Copo da Felicidade. Eu vou mandar esse daqui. Tá falando, né, que o bolinho da Páscoa chegou por aqui, piriri paraná. Se a pessoa comprar com a gente pelo Zap, tem desconto, não sei o quê. Gente, eu tava comendo, tá? Desculpa. E eu achei tão bonitinho, gostei mais da cor desse, ó. Gostei mais da cor desse, mas eu já imprimi, né? 10 desse daqui dá 40 coisas, então não tem necessidade de eu imprimir mais, mas eu amei esse daqui, ó. Esse foi o primeiro que eu fiz, eu devia ter imprimido primeiro, pelo menos um de cada, mas, gente, eu tô com tanta pressa hoje, eu já fiz tanta coisa hoje, que, cara, impossível. Nova estou! Só que não, com a mesma cara de sempre. Mas, gente, tomei um banho para relaxar, para refrescar. E eu estou agora passando só para me despedir de vocês, para agradecer a cada um que ficou até o final. Muito obrigado. O dia foi corrido e, na verdade, ainda não acabou o dia. Eu vou começar outro vlog. Gente, minha vida é uma correria. Minha vida é correria. Parece que eu faço 1 milhão de coisas por dia. Parece que o meu dia tem 48 horas, assim, de tão corrido que é. Às vezes nem eu acredito no tanto de coisa que eu consigo fazer num dia. E assim, se você me perguntar, você faz um roteiro e tal, por enquanto não. Eu tô fazendo o que eu consigo fazer mesmo, assim, sabe? Tô indo. Por enquanto ainda não organizei, assim, um checklist e tal, né, do que fazer no dia. Mas quando eu começar a me organizar, assim, eu acredito que eu fico até um pouco menos sufocada, né? Organizar, separar por semana, assim. Aí vai ficar menos coisa pra fazer num dia só. Mas eu vou começar agora outro vlog, que é um vlog de produção. E esse eu vou encerrar por aqui, senão vai ficar muito longo. Eu já gravei tudo que eu fiz hoje, gente. Eu gravei um monte de coisa hoje. Não sei nem que tamanho que vai ficar esse vídeo. Mas muito obrigado mesmo. Me acompanha pro próximo vlog, tá bom? Um beijão no coração de vocês. E eu já fui. Tchau!